Seja muito bem-vindo, Day Trader, que está falando com vocês é o Bruno, aqui é o Viu de Nada. Você que acabou de começar, você está começando a sua carreira como trader, especulando no mercado financeiro, o Viu de Nada pode sim te ajudar nos primeiros passos. Eu sei que você se depara com vários conteúdos no YouTube, aqui você vai ter diariamente trades ao vivo e também conteúdos tutoriais, como você analisa um gráfico de preço, como você faz uma operação stop loss, stop gain, ou seja, aqui no Viu de Nada, esse é o canal para o trader iniciante. Se você é, não deixe de checar todos os nossos conteúdos, todos gratuitos aqui no YouTube, e também não deixe de compartilhar e curtir o nosso canal, sempre nos dá muito apoio. Seja bem-vindo!